dúvida alguma. Uma das figuras mais interessantes da literatura e do movimento espírita é da terra mineira de Tuiutaba, o prezado Jerônimo Mendonça, um dos maiores exemplos de resiliência. Contam os seus biógrafos que menino pobre lutou desde cedo e que aos vinte e poucos anos foi assistir uma sessão de cinema daquelas avant premier e aí foi simplesmente o filme e o vento levou. Os que só têm 20 anos, obviamente, não sabem. Os que têm 25, sabem que o filme dura quanto tempo? Três horas e cacetada. Quase quatro horas. Só Daniel é que tem 25 anos aqui. Graças a Deus. E ele demorou porque não é somente mulher que se demora para se arrumar ele tinha um terno de linho branco. E aí ele foi todo bonito e charmoso. Quando chegou o cinema, estava cheio e lotado, ele ficou em pé. Em pé. Três horas. Quase quatro. E aí ele saiu carregado. Ó, porque o processo inflamatório, né? Tudo inchou. E o terno de linho branco foi cortado. E não foi apenas o terno de linho branco que foi cortado. E o vento levou é o nome do filme. E levou muita coisa. Porque a partir daquele momento começava a vir a cruzes daquele que passaria décadas numa cama ortopédica, que passaria 20 anos cego também. Que ergueria uma das maiores obras de assistência e amparo. Que divulgava o Espiritismo, que tinha um vozeirão, que adorava, adorava cantar, que ficou amiga até de Roberto Carlos e que dizia para Divaldo: "Veja só, Divaldo, você fala e eu saio carregado na cama". E dizia de uma forma bem morada, porque o bom humor é a outra característica das personalidades resilientes. Ele dizia assim: "Casei-me com o espiritismo civil e com a dor no religioso". Certo feito levaram para que Zero o curasse. E Zero Igó, no caso, o Espírito Fritz através de Zero igual. E o Espírito Fritz, naquela hora, olhando a situação de Jerônimo, disse assim: o problema dele são os três seis. Três seis? É. E perguntaram: o que é isso? Calma, cama e karma. <laughs> Mas ele não tinha problema, mesmo enfrentando aquela situação toda, dizem aqueles que o conheceram, jamais se ouviu a reclamação, jamais se ouviu a revolta. Quando lhe perguntaram certa feita o que seria felicidade, ele dizia: do jeito que eu vivo que eu sou, seria dormir de lado. Mostrando a personalidade. Desde o próprio Divaldo também, que adorava imitar Divaldo. Fazia né, aquelas coisas de um bom humor extraordinário. Prova de resiliência. Música